Fala galera, aqui quem fala é a Luana, trazendo mais um vídeo pro canal. Na verdade é o primeiro vídeo, né? Mas tudo bem. Eu tô aqui com a minha amiga Bia, que a gente vai fazer um canal juntas, né? Oi! Hoje a gente vai fazer um vídeo de... A gente vai fazer um slime, ó, um slime com a moeba. Um já tá quase pronto. A gente fez um pra testar, mas não deu muito certo. Ele tá bem gelado porque a gente colocou gelo. Então os itens, Muito que a gente vai usar vão ser shampoo, Peraí. cola a gente não A tem cola mais. a gente não tem mais, né? A gente vai usar shampoo, cola, água e sabão. sabonete líquido. Daí, ó, no potinho da própria moeba, cadê o pote? Cadê o pote? No potinho da própria moeba, a gente vai colocar sabão Esse é o sabão líquido, com água. água, Só com água. só com água. Não, Daí- e um pouco... Não, vai ser assim. Vai ser Água, água, sabão e e shampoo. no potinho. Daí você espera dar efeito. Espera também você se lambuzar inteira, né? Daí... Não tá lembrando de você, tá? Agora preciso lavar a mão. Então, a gente vai começar. Vai ser assim, ó. Ajudou bastante. Agora A fecha, gente Bia. vai colocar Fecha! shampoo. Não, você pode mais. Não, Começou fazendo cagada, gente. Calma um segundo. A gente vai ter que arrumar um negocinho aqui, né? A gente já volta, tá? 3, 2, 1 e... A gente voltou aqui, né, pessoal? Porque a gente tinha zoado com tudo. A gente tinha posto shampoo. Agora a gente... O que aconteceu aqui, não é mesmo, gente? Acho que alguém me molhou inteira, né? Quem que me molhou? fazer o quê? Eu fui mexer na moeda? Você foi girar o copo. Luana, vai, grava. Eu tô gravando. Ai, coceira. Ai, sabão da coceira. Agora ela tá mexendo Ó, a gente com água. a gente shampoo. colocou água, shampoo e sabão. Você Sabonete colocou sabão? líquido. Já? Sabonete líquido. Ah, ela já botou o sabonete também. Só que o problema é, não tem cola. Daí Não vai tem ficar cola. ruim. A gente pegou um pouquinho do resto que a gente colocou lá. Agora a gente colocou água, a gente vai colocar aqui. Porque a gente No enxagou. pote. Mas daí agora a gente vai... Nossa, tá fazendo muita espuma. Só se liga Olha nisso, como gente. ficou. Olha como é que Ó a está... moeba rosinha aqui, Ah, a ó. moeba tá aqui embaixo, gente. Ó. Olha que meleca. Precisamos tirar daí a moeba, gente. Espera um segundo. Valeu! Olá, voltamos. Tiramos um pouco da água. E ele ficou Problema- assim, ó. Peraí. Gente, olha aqui. O único problema é que a gente fez besteira. A moeba quase caiu dentro do ralo. Pois é, culpa dela. A minha? Sim. Eu só fui jogar. Daí você foi mexendo, caiu. O chão tá muito deslizando, gente. Olha o estado da pia. Mostra o estado da pia. Gira. A pia está meio suja. Né? Fedor Pois também, é. né? Fedor que Não, dá. é sério. Se você fizer isso, pegue shampoo cheiroso e sabonete cheiroso. A moeda nossa tá. Olha Ó, o shampoo. O shampoo esse é... shampoo aqui, ó. Esse shampoo aqui, Óleo. ó. Dá um print. É um óleo e esse sabonete líquido. Dá print. Pronto. Beleza. Daí, agora vamos esperar. A nossa outra moeba tá quase pronta. Querem ver? Ó, olha o estado que tá. Olha o estado. Beatriz, por que você foi puxar, Beatriz? Você tá gastando. É só encostar. Agora eu vou Ela passar a também- câmera pra... Agora é... Ai, meu Deus. Meu Deus! Tá. Pera aí que a irmã dela tá nos chamando. Já vou! Pera aí! Pera, Gabi. Pera aí, É já mais vou, nova, tá? né, gente? Daí é ruim. É muito É chata. burro. Não dê, Gabriela, nome de filho de vocês. Não dá pra pôr o nome de Gabriela.
Ela foi tentar ajudar, mas não ajudou tanto, né? Depois de 5 minutos ela conseguiu arrumar. Gente, nem foi 5 minutos para casa. Bia, essa moeba vai dar muito ruim. Segura o celular aqui. Gente, a gente fez uma bosta de uma moeba. Tá tudo dando ruim. Olha aqui, olha o estado dela. Olha o estado dela, gente. Comparado com o outro, Olha parece um esse, cérebro. Olha esse. Isso parece Meu um Deus do céu. cérebro. Parece um cérebro. Fígado. Fígado. Fígado, gente. Olha isso. Olha isso. Ui, que nojo. Parece tripas. E é rosa ainda. E é rosa. Ui. Tá, no final do vídeo a gente vai mostrar para vocês o resultado disso tudo. Daí que eu tenho que lavar a mão aqui. 3, 2, 1 e... Oi, aqui nós voltamos. Olha a meleca aqui, ó. Sério. Aqui, Já ó, a ficou meleca. pronta. Ó, a meleca aqui, ó. Pronta. Ó, a meleca. Muito grudenta. Muito, muito, muito. Ó, a meleca aqui, ó. Que nojo. Parece vômito, cocô verde. Pois é, mas essa. A rosa, acho que a gente fez... Ai, ela quase fez bosta aqui, ó. Derrubou ali na pia. Eu pote ali. Ó, aqui, ó. Essa moeba deu meleca. Que será? Alguém topa encostar nela? Você topa encostar nela, Luana? Não. Eu vou encostar nela. Ela tá quase igual a essa, quase. Mas essa aqui tá mais... A verde, ela tá mais... Você pode me Ô, ajudar aqui? Luana! Você vai fazer merda, Gria. Ó, aqui, ó. O que ela fez, ó? Tá quase caindo na pia. Viu? Ela tá fazendo merda. Por que eu fui pegar a moeba inteira? Ó, aqui, ó. Olha. Essa aqui, ó. Bia, mostra ela tá aqui, dura. sério. Esse experimento não deu muito boa, me caguei inteira. Não, Sério, eu tô esse aqui que não deu bom. Essa aqui deu. Deu, mas tá muito grudenta. Muito grudenta. Então, o slime é grudento. Mas não tanto assim. Mas ele Agora pega o pote lá pra gente colocar, gente. O outro, que tem água e sabão. Olha lá, o pote. Olha lá, o potinho dele. Ai, Bia, me ajuda aqui. Coloca aqui. Será que vai caber? Não vai caber. Não vai caber, com certeza não. Gente, não desgruda de mim. Não cai. Vamos, entra, não entra isso aqui, peraí. Deixa na pia. Não, sério, deixa na pia. Deixa em pé na pia, Beatriz. Tá grudando em tudo, Beatriz. Ah, que burra. Parabéns. Perdemos todas a moeba. Vou ter que comprar outra agora. Como vai ter que comprar outra? Que droga. Que droga, digo eu que tô tudo assim. Parabéns. Oi, gente, olha o que eu fiz. Ó. Cara, ela derrubou. E olha a minha mão, como é que tá o estado dela. Olha isso! É cocô, é vômito, ela vomitou! E você tá colocando o cabelo na moeba. Eu tinha percebido, grudou meu cabelo em algum lugar, né? Sério, olha isso. Olha isso, gente! Isso, parabéns, vai derrubar a moeba lá, né? Tonga. Mas simplesmente, a gente só vai usar essa moeda, porque isso daqui não importa mais, não vai sair mais da minha mão. Né? Pois é. E será que essa aqui funciona? A rosa funciona? Será que eu posso misturar essa aqui? Não faz isso, Beatriz! Vai ficar com ponto aqui. Não, Beatriz! Você tá zoando com tudo, mas... Pega aqui. Pega aqui. Não posso. Ela não tá mais querendo uma tripa. Olha que nojento. Não parece mais uma tripa. Ô, gente, a gente já volta, tá? Porque a gente vai ter que lavar tudo isso, daí a gente termina o vídeo, tá? Gente, estamos voltando com a minha mão limpinha de novo. A minha não, eu acabei de pegar no pote. Você pegou no pote. Olha, isso que deu na nossa moeba, né? Deu muito ruim. Mas essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa daqui não tá Essa aqui ruim, não mas tá também tão não deu ruim. Essa ruim aqui, ainda. ó, não tá grudenta. Não tá no grudenta, mas não tá no ponto que tava antes da outra. A outra a gente pôs
gelo. Talvez ele tenha dado um efeito com gelo, né, gente? O que eu tava pensando? Acho que tá meio bugado meu colar aqui, mas deixa. Gente, a gente está quase finalizando o vídeo. Pois é. A gente vai mostrar o antes e o depois das amoebas. Só que o verde não tem antes e depois porque a gente esqueceu, tá? Só tem o do rosa. Mas, tipo, como a moeba todas são da mesma textura, eu vou colocar as duas amoebas feitas. A gente vai tirar uma os foto dois das slimes duas. feitos. E daí eu vou pegar a moeba normal e vou pôr do lado. Tá, gente? Só espera um segundo. Peraí. Errei. Valeu! Gente, agora Estamos finalizando o vídeo. segunda vez que ele fala isso, né? Ó, essa é a moeba normal. Antes e depois. Mostra mais Antes. pra frente, né, meu Deus? Depois. Calma, Beatriz, ó. O antes e o depois. Para, Beatriz! O antes e o depois das amoebas. Ó, esse daqui é o antes, né? E esse daqui é o depois, que virou não sei lá o quê. Agora a gente não pode mostrar o antes dessa moeba, mas olha. Antes e o depois. Você tá derrubando! Isso aí. E aí, galera, gostaram do vídeo? Dê um like. Deixa o E like e se se inscreva. inscreve no canal, lá embaixo, hein? Eu vou deixar na descrição. Tá, deixa. Nada, eu não vou deixar nada. Eu esqueci que eu ia falar. Mas a gente vai terminando o vídeo por aqui. Tchau, galera. Peraí. Valeu! Ainda tá gravando. Eita.